Olá, bem-vindos para mais um vídeo do canal, dessa vez no canal do Professor Kennedy. Para quem não me conhece, eu me chamo Natasha, tenho um canal aqui no YouTube que se chama Estuda Que Passa. Medicina, e hoje o Professor Kennedy me chamou para dar algumas dicas de estudos para vocês. Então pegue um lápis, pegue um caderno e anota tudo. Antes de tudo, você tem que pensar no seu planejamento. Você tem que colocar, você vai estudar sozinho, ou você vai estudar com auxílio de professores online, professor presencial? Se for com professor online ou presencial, é um pouquinho mais simples, porque você recebe todo o planejamento anual, o cronograma, tudo certinho já no começo do ano, você já sabe que terá as sequências que você terá de aulas, então fica um pouquinho mais prático. E eles têm experiência nisso, então eles sabem o quanto eles podem exigir de você em cada semana. Já se você for fazer um cronograma sozinho e estudar sozinho, é você e o livro e mais nada, sem videoaula, né? Sem alguém te dando um auxílio, você tem que pensar um pouquinho mais. Vai pegar o conteúdo, tem que dividir em semanas, não pode ficar algo muito abusivo, tem que ser realista com a sua realidade, com a sua rotina e com a quantidade de conteúdo que você consegue absorver na semana. Para te dar um auxílio, existem na internet cronogramas prontos já, de cronogramas de alguns cursinhos, de livros, de outras pessoas. Você pode baixar esses cronogramas e se basear para criar o seu. Ou se achar algum muito bom que combine com você, com a sua rotina, você pode usar também. Mas tem que pensar em um cronograma logo no começo para você não se perder, para não deixar muito para depois e acabar não dando tempo de estudar tudo que você tem para estudar ao fim do ano. Esse foi o vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever no canal do Professor Kennedy e no meu canal, Estuda Que Passa. Medicina. Eu também sou bem atuante no Instagram, Estuda Que Passa. Medicina também. Então me siga lá. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um pouquinho de dicas assim que eu tenho para dar. Uma dessa eu volto aqui outro dia. E eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.